Era por volta das 14 horas deste último domingo, quando o proprietário do lavador foi informado que algo não estava normal aqui no almoxarifado da empresa. Isso porque a esposa passou aqui, ó, em frente ao estabelecimento que fica no bairro Jardim dos Bandeirantes, às margens da Avenida Castelo Branco, e ela viu essa porta aqui, ó, que é do almoxarifado, aberta, achou estranho e entrou em contato com o senhor Heleno, que é o esposo, e falou: a porta está aberta, aconteceu alguma coisa? Achou estranho, porque deveria estar fechada por ser domingo. Foi então que ele, com toda a dificuldade, porque está com os ferros na perna, devido aí a um acidente, está se recuperando, mas teve que se deslocar aqui ao local para poder então fazer o registro da ocorrência, porque quando ele chegou aqui percebeu que essa porta havia sido arrombada e levaram aqui desse estabelecimento, desse lavador, um dos equipamentos mais importantes para o funcionamento, que é uma máquina ZM 3 pistão. Essa imagem que estamos mostrando é de uma máquina nova, mas é semelhante à que foi roubada aqui, que foi furtada desse estabelecimento comercial aqui, que trabalha no ramo de lavar carro, aqui na cidade de Cacoal, no bairro Jardim dos Bandeirantes. É claro que a máquina furtada já está desgastada, mas você olhando, é uma semelhante. Então, um prejuízo aí para essa pessoa que trabalha aqui no ramo de lavar carro, sofreu um acidente, está se recuperando. O único ganha-pão que tem para o sustento da família vem do lavador e, de repente, é surpreendido pela ação dos elementos que praticam atos ilícitos, como foi durante esse final para o início da semana, esse arrombamento aqui nesse estabelecimento, e levaram do senhor aí, Heleno Tiburtino de Souza, essa máquina que ele usa para a lavagem de veículos, garantindo aí o sustento da família. Então, se você, de repente, tem alguma informação ou alguém oferecendo uma máquina de pressão como essa, uma máquina 2M, 3 pistão, já, claro, desgastada com o uso diário aqui no lavador, entre em contato então com a polícia, informe que trata-se de um produto que é furtado e vamos ajudar aí a recuperar essa máquina desse pequeno empreendedor aqui do município de Cacoal, que foi vítima de furto no último final de semana aqui na cidade de Cacoal.